Gênesis capítulo 39, versículo 21 e ao versículo 23, este ano, às 12 noites de labor, nós temos ganhado um tema que é vida bem sucedida, os mortos da palavra de Deus, de acordo com a vida de José, modelo de José, modelo de referência, para o tema dessas 12 noites. Hoje é quinta noite, amanhã, segunda-feira, continuamos, estaremos aqui às 20 horas, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo que vem é o encerramento, amém? Bom estarmos nesse lugar e viemos aqui para adorar o Senhor. Mesmo sem os ares do ar-condicionado ainda não funcionando, mas estamos aqui louvando ao nosso Deus, amém? Eu quero também agradecer aos irmãos que hoje trouxeram sua oferta, propósito de comprarmos mais um ar, para poder dar conta, né? Graças a Deus isso aqui é uma bênção, porque cresceu a quantidade de pessoas e a missão que é feita é 631 por pessoa. Então a nossa capacidade de refrigeração ela está aquém da realidade, mas isso aqui é uma coisa boa. Porque você está aqui, amém? Há um ano atrás, você não estava aqui, amém? Quem é que não estava aqui um ano atrás? Levante sua mão, amém? Aí, ó, tá calor demais, né? Que Deus abençoe a sua vida e você é mais um, amém? Mas, graças a Deus, nesses próximos dias já vamos voltar mais um ar aqui e vamos estar todos bem refrigerados. Alguns vão usar casaco, amém? Muito bem, então vamos aguentar um pouquinho mais. Vamos ler então a palavra de Deus, que diz assim, capítulo 30, capítulo 39, versículo 21, 22 e 23. O Senhor, porém, era com José, e foi benigno, e lhe deu mercê perante o carcereiro, o qual confiou às mãos de José todos os presos que estavam no cárcere. E ele fazia tudo quanto se devia fazer ali. Verso 23. E nenhum cuidado tinha o carcereiro de todas as coisas que estavam nas mãos de José. Porquanto o Senhor era com ele, e tudo que ele fazia prosperava. Amém? E tudo que ele fazia prosperava. Amém? A Bíblia diz: tudo que ele fazia prosperava. Diga comigo: tudo.
ministério de louvor. Hoje, nessa ceia de hoje, exclusivo nessa ceia de 4 de janeiro, nós não teremos escolinha, certo? Na ceia de fevereiro já continuaremos a escolinha com as nossas crianças, então, as crianças fiquem aí juntinho os papais, tá bom? Os amados, nós estamos então nessa campanha 12 noites de amor para 12 meses de bênção. E cada noite temos um listado sobre os temas. A primeira noite é José e os sonhos de Deus, a direção de vida para o mundo todo. Segunda noite, o amor foi para o crescimento espiritual. A terceira noite foi rompendo com o passado. Ontem foi para uma mudança de vida. E hoje o tema de hoje é saltando muralhas. Nosso amor de hoje em busca da graça de Deus para saltarmos muralhas. E o episódio que nós vemos na Bíblia, ele fala sobre José no período que ele está na prisão. Eu ficava imaginando, eu chegando dentro de uma prisão, com a Bíblia na mão, entrando no presídio, só gente boa lá no presídio, só gente preciosa lá no presídio. De repente me deparo com um prisioneiro, gente fina, gente boa mesmo, do jeito para frente, e ele saí por um crime que o colocou naquela situação. E ele jura de pé junto que ele não cometeu tal crime, que ele não fez nada do que foi acusado. E para provar isso, faltam recursos. Não tem ninguém por ele. Ele não tem um advogado. Ele não tem alguém que lhe seja favorável. Mas ele está ali, abandonado, sozinho. Porém, a vantagem desse prisioneiro é que Deus está com ele. E ele é José, filho de Jacó, neto de Isaac e bisneto de Abraão, o pai da fé. Está ali porque seus irmãos um dia tiveram tanto ódio dele que colocaram ele dentro de um poço, uma cisterna sem água, e iam matá-lo. O plano era matar. Porém, quando viram que vinha vindo uma caravana de mercadores, negociantes, ciganos, e eles então resolveram vender, comercializar, esquema de escravidão na época estava valendo, então venderam ele. E essa caravana de ismaelitas, que estavam por ali, eles estavam indo para o Egito, lá ele foi vendido como escravo. Na casa onde ele foi comprar, ele foi muito bem, prosperou muito, muito mesmo. A casa prosperou, tudo que ele fazia prosperava. Porém, um dia, a esposa do dono se engraçou nele, viu ele sendo um homem formoso, bonito, e ela tentou, de muitas maneiras, insistência, para que ele dormisse com ela. E ele todas as vezes fugia. E uma das vezes ela, aproveitando uma situação, agarrou o homem à força. E ele pegou e se mandou, e o casaco dele, a capa dele, ficou nas mãos dela. E ela, vendo isso, ela começou então a gritar para incriminá-lo, dizendo que ela foi insultada e que ele estava tentando abusar. E nisso o seu esposo chega e manda prendê-lo. E lá na prisão, é o episódio que nós vemos aqui, a passagem que nós vemos ali, então ele é bem sucedido, porque o carcereiro responsável por todos os prisioneiros observa que tudo vai bem com ele, coloca os cuidados dele em todos os presos. E aquela prisão fica muito bem administrada, começa a melhorar, porque tem um homem de Deus ali. Meus irmãos, tem três coisas que eu saliento na vida de José. Três coisas que eu saliento. Primeiro, que José sempre teve alguém com autoridade sobre ele.
Sempre teve alguém com uma autoridade sobre ele. Primeiro foi seu pai, era autoridade sobre ele. Segundo, foi Potifar, autoridade sobre ele. Enquanto também que ele teve autoridade do carcereiro, acima dele. Ele nunca foi sobre todos. Ele sempre tinha uma autoridade sobre ele. Depois, Faraó era autoridade sobre ele. Nos ensina, irmãos, aqueles que não querem estar submisso a nenhuma autoridade. José nos ensina que é necessário estarmos debaixo de uma autoridade. Como pastor de vocês, a autoridade sobre os líderes, sobre os obreiros dessa igreja, que são a bênção. Também estou debaixo de uma autoridade, uma convenção. E a convenção está debaixo de uma autoridade que é o presidente do Conselho Nacional. E o presidente do Conselho Nacional está debaixo de uma autoridade chamada Conselho Apostólico da Obra. São vários homens que são a cobertura. Nos ensina aqui, meus irmãos, que a nossa vida nós sempre vamos ter, e sempre será bênção, estarmos debaixo da autoridade de alguém. Outra coisa que eu aprendo também, está dentro de José, que sempre ele fez mais do que lhe pediram. Alguém pedia para José varrer o pátio, talvez os primeiros trabalhos dele foi varrer o pátio, ele varreu como ninguém. Ninguém varreu como ele varreu. Você trabalha com faxina, certo? A sua faxina tem que ser a melhor de São Leopoldo e tem que ser a melhor da do Vale dos Sinos, tem que ser a melhor do Rio Grande do Sul. Amém? Amém. Todo mundo amém. Amém. Você é pedreiro, você tem que construir da melhor maneira, tem que ser o melhor. José fazia com excelência, ele não fazia só o que ele pedia. José fazia mais. Pedia para varrer embaixo, ele já varria calçado, já varria os fundos, já aproveitava que estava varrendo, já varria parede também, tirava a telha de aranha, já limpava o telhado também, chegava o dono, olha, está tudo limpinho. E lá em cima também, ele pedia para te varrer o telhado que estava varrendo. Ele aproveitei, já fiz, já toda a vassoura na mão. O dono ficou encantado. No dia seguinte, pede para ele fazer outra coisa, ele faz além. Em tudo, meus irmãos, ele faz além. Se nós quisermos que em 2003 a nossa vida seja uma vida de prosperidade no modelo da palavra de Deus, e usando José como modelo, nós vamos fazer além. Amém? Amém. Fazer mais. E isso ele se destacava. Chega um momento que agora eu te falo, coloca ele sobre todos. E quem é próspero nas pequenas coisas será próspero sobre as grandes coisas. É o princípio de José. Ele foi próspero na casa de Potifar, ele foi próspero na cadeia, ele também foi próspero em grandes coisas que lhes tinha sido colocado. Então ele nunca fazia só o que pedia. Ele tinha sempre um bônus. Olha, pode recarregar 20 reais para ganhar mais de 80 reais de bônus. José, ele tinha um trabalho que era excelente. A terceira coisa que eu gostaria com José, ele nunca abriu mão de servir a Deus. Você pode abrir mão de qualquer coisa, até do seu trabalho, até do seu emprego, mas não abra mão de servir a Deus. Abra mão de qualquer coisa, não abra mão de servir a Deus. Abra mão até mesmo da faculdade que você quer terminar em 4 anos. Tem 26, mas não abra mão de servir a Deus. Eu não posso deixar Deus de lado, fazer o propósito da minha vida para mim ir bem e deixar o propósito de Deus de lado. Em primeiro lugar é o propósito de Deus. A Bíblia diz, buscar pois em primeiro lugar o seu reino e a sua. E as demais coisas? E as demais coisas? E o que José buscava? Primeiro o reino de Deus. A justiça de Deus. Por isso, meus irmãos, é que Deus acrescentava sobre José. Isso precisamos aprender. A buscar primeiramente Deus, o seu reino, as suas coisas.
e ele servir a Deus. O que é servir a Deus? Ah, você não servir a Deus é você estar testemunhando para alguém, orando para alguém. Hoje eu conversava com o irmão e ele estava falando que estava conversando com outra pessoa e já ia me dizendo: olha, já levei para a igreja, vou trazer de novo, vou trazer de novo de volta. Irmãos, é trabalhar para Deus sem fazer a obra de Deus, é ser útil no dia a dia. O culto para mim, ele não é no domingo ou na quarta-noite. O meu servir a Deus é todos os dias. Amanhã, tarde, amanhã não tem culto. Agora tem amanhã, são 12h, mas amanhã é dia de servir a Deus. Pastora, não, é dia de patente amanhã, é dia de trabalho, é dia de serviço, é dia de servir a Deus. Porque Deus vai usar, e Deus quer usar a sua vida no seu dia a dia, tá bem? Aonde você for, na padaria, no açougue, no mercado, na fila, no ônibus, Deus quer usar a sua vida, tá bem? Então, que venhamos servir a Deus, ele nunca abriu mão de servir a Deus. E ele tem na sua vida, irmãos, conquistas. E por que ele tem conquistas? E conquista, irmãos, é o fruto de persistência. Ele nunca desistiu. Nada, meus irmãos, na vida de um cristão, daquele que serve a Deus, nada acontece por acaso. Nada acontece por acaso. A Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, diz que todas as coisas juntamente, que? Todas as coisas juntamente cooperam. Amém? Todas as coisas juntamente cooperam. Para o bem? E para aqueles que amam a Deus. Ah, pastor, glória a Deus, pastor. Eu recebi um aumento lá no emprego. Pastor, todas as coisas cooperam para o bem deles, que amam a Deus. Pastor, o senhor nem sabe. A minha tia, já há muitos anos, eu não falava com ela. Ela me ligou e disse, me pediu o número da minha conta que ela quer depositar R$5.000, pastor. Pastor, todas as coisas sofreram para bem daqueles que amam a Deus. Pastor, o meu patrão me chamou e ele me botou no cargo de supervisão e aumentou meu salário e dobrou meu salário. Pastor, todas as coisas sofreram para bem daqueles que amam a Deus. Não vamos olhar só lá, né? Vamos olhar de fato da dor. A demissão. O carro estragou. Você ia na viagem, de repente foi ligar o carro, morreu a bateria. E você não pode viajar. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Deus está te livrando de alguma coisa pior. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. As coisas negativas da nossa vida, irmãos, as coisas negativas que acontecem, são provisões de Deus. É cuidado de Deus. O que nós entendemos? Você, por acaso, fica bravo, irritado, incomodado quando uma coisa dá errado? Quem fica irritado, incomodado quando algo dá errado? Levanta a mão. Por favor, eu me deixo sozinho. Eu fico. Eu me entrego. Eu confesso para vocês. Eu fico. Mas, todas as coisas, justamente, para o bem, e tem um ditado que diz, né, que a mais para o bem. Nós não entendemos, não está na Bíblia. Isso aqui não é um ditado, não é um texto da palavra. Tem pregadores, olha, a Bíblia diz que tem mais que vem para o bem, a Bíblia não diz, né? Outros também se igual, a Bíblia diz, ajuda-me que eu te ajudarei, a Bíblia não diz isso, né? Isso na realidade está no Evangelho de Allan Kardec, não está na Bíblia, certo? Muita coisa que a gente expressa que está na Bíblia não está. É como aquela história, né? Que Paulo caiu no cavalo. Eu nunca encontrei o cavalo de Paulo aqui no livro de Atos, mas alguém prestou ali, o pregador, né? O pregador botava o cavalo ali, não, de Paulo, disse que Paulo caiu no cavalo. Mas, meus queridos, nada acontece por acaso. Quando estamos ali diante de Deus? Quando Deus está no controle? Além das dificuldades naturais, nós temos oposição espiritual.
A Bíblia diz que nós não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas contra hostes, poderes infernais do mal que operam na região celestial contra nós. Agora, uma grande verdade é que o diabo sabe, que Deus sabe, que você sabe, de glória e salteado, de que nós somos abençoados para nós sermos abençoadores. Amém? Deus não te abençoa em vão. Deus te abençoa com o propósito de você ser um abençoador. Amém? Amém. Deus me abençoa para que eu seja um abençoador. Deus abençoa a sua vida para você ser abençoador. Você, menina, que é bonita, linda, não pensa que Deus te colocou essa beleza para você fazer charme pela rua aí, dar uma lançada no cabelo, mexer bastante, ou sair assim lá encantando os olhares da rapaziada. Quem sabe Deus te fez bonita para você ser uma modelo e você evangelizar alguém lá no meio da sociedade. Já pensou nisso? Deus te dá uma promoção com um propósito de te levar a uma situação para usar a tua vida. Deus nos abençoa, meus irmãos, para sermos abençoadores. Deus te abençoou você entrar na faculdade, conseguir uma carreira, conseguir um plano único, e aí você está feliz. Olha, é porque eu tenho muita inteligência, pastor. É porque eu estudo bastante. Não, meu irmão, Deus está te abençoando, porque Deus quer evangelizar aquele professor ateu lá na faculdade, e Deus quer usar a tua vida. Quem sabe algum dos que estão lá não querem tirar a vida, e Deus quer usar você. Você vai ser usado por Deus. Então, meus irmãos, Deus nos abençoa para nós sermos abençoadores. Deus nos faz um jeito, de uma forma, para atender o seu propósito. O Senhor confia, honra uma pessoa com um propósito. Deus te leva além das suas limitações para te usar. O Senhor diz para Paulo: eu vou te colocar diante das autoridades, diante de reis e governantes, para que tu testemunhe de mim lá. Não é verdade? Isso é importante. Estou no meio dos grandão aqui. Mas era com o propósito de ser instrumento de Deus para realizar a vontade de Deus. Deus, irmãos, Ele não nos dá um avental. Deus não dá um avental para nós utilizarmos como um barbeiro. A avental não é para trabalhar? Sim ou não? Quem coloca o avental não é para trabalhar? Sim. É, não é? Agora tem pessoas que tiram o avental e colocam um barbeiro, como um barbeiro faz para se servir, para que eles sirvam. Ó, pode vir, vem comida, ó. Eu estou aqui de barbeiro, certo? E eu preciso ser servido, não. Nós às vezes invertemos aquilo que é o propósito de Deus. José, irmãos, não foi abençoado só para se vangloriar diante dos outros. Olha, eu sou abençoado. Ele está ruim na vida porque ele consegue a Deus. Eu sou uma bênção. Não. Deus nos abençoa para sermos um canal de bênção. Amém? Amém. Por isso o Senhor confiou honra para José e tudo que ele fazia. Algumas lições aqui, irmãos. Ele perdeu a liberdade. Estava lá privado num cárcere, numa cadeia, lá no versículo 21. Mas não perdeu a graça de Deus. Não perdeu algo precioso e tremendo que estava sobre a sua vida, que é a graça de Deus. Mesmo privado da liberdade, José continuava agradando o seu Deus. Para uns que têm liberdade, têm tudo, mas não agrada a Deus. E José estava na prisão e não estava se queixando da vida. Você não lê aqui que José está reclamando da vida, mas ao invés de reclamar, ele trabalha, ele se dedica, se empenha e faz a diferença ali.
Aonde ele está produzindo? Então ele está ali para agradar a Deus. Como eu posso agradar a Deus? Pergunta para a pessoa que está do seu lado, como você pode agradar a Deus? Ele agradou a Deus. E por agradar a Deus, ele está na cadeia. Aí eu pergunto, se você soubesse que ele é Deus, e se ele é, vai te colocar para a rua, você é fiel ou não? Lá na igreja tem que mentir, você não quer mentir. Você tem que ir cooperar com o engano do patrão que está roubando, do gerente, do funcionário que está roubando, e você coopera com isso. E aí você olha, não, já diz, aí o chefe vai me demitir. Aqui, meus irmãos, nós encontramos que ele primeiramente ele serve a Deus. Encontra dificuldade, mas ele é fiel ao Senhor. E eu quero dizer que dificuldade na vida de um servo de Deus, de uma serva de Deus, não é sinônimo de infidelidade. Alguém que está passando por dificuldades não quer dizer que está passando dificuldade por causa de infidelidade. Pode ser que Deus esteja trabalhando. E como Deus trabalha na nossa vida, como Deus trabalha no nosso caráter, como Deus lixa a gente. Alguns com uma lixinha mais fina, outros com uma ficha bem mais grossa e outros com uma grossa, né? Violentos para a nossa vida, para nos aplainar, para fazermos entrar dentro do propósito de Deus. Então não é porque eu estou passando por uma prova, por uma luta, irmãos, que é símbolo de infidelidade. Ora, como comentários vieram contra a nossa pessoa aqui em São Paulo, quando eu caí telhado. Ah, isso não é a mão de Deus sobre o pastor. Ah, caí no telhado porque com a mão de Deus está pensando o que está passando na igreja. E aí acho infidelidade. Mas é dentro de um propósito de Deus que às vezes nós não entendemos, não compreendemos, mas Deus está no controle, amém? É. As lutas, as provas, as provações, amém? São a atuação divina por trás dos bastidores para promover um caráter de excelência, para melhorar e para saber, irmãos, que Deus é bem maior do que os planos que nós temos. E os planos de Deus são muito maiores do que os planos que nós temos. Também a cadeia, a prisão não tirou a unção dele. Não é porque estava lá no lixo. Não é porque estava na humilhação que perdeu a unção. Não perdeu, não. A Bíblia diz que o carcereiro olhava para ele e observava que ele prosperava. Não é porque está embaixo. Não é porque ele está no vale da sombra da morte. Não é porque ele está vivendo um momento depressivo. Não é porque ele está em desvantagem que ele perdeu a unção. Ele não perdeu a unção. A unção de prosperidade está na vida dele. Meu irmão, se você passar por uma prova, se você passar por uma luta, saiba que Deus não vai tirar a unção que está sobre a tua vida. Deus não vai retirar a presença dele, porque você está passando por um momento desfavorável na tua caminhada, na tua jornada. O Pai está no controle, o Pai está na direção, Deus está na direção, você está na mão de Deus, mesmo que esteja passando por prova, Deus não tira a unção. Às vezes Deus permite algumas coisas para tentar trabalhar um pouquinho mais a nossa paciência. Todos nós precisamos de paciência, irmãos. Eu acho que às vezes eu preciso de paciência dobrada. Mas precisamos. Nós necessitamos. E ele não perdeu a unção. A unção estava sobre ele. Perca qualquer coisa, mas não perca a unção. Não toque a unção da primogenitura por um prato de mentira, por um taco de prazer,
um prato de desejo, não troca a missão de Deus. Ela vale mais do que qualquer coisa. Ela vale muito mais do que ouro, prato, dinheiro, bom salário. A unção não se vende, a unção não se empresta, a unção Deus dá para a tua vida, Deus quer usar a sua vida. E Deus não tira. José, prisioneiro, mas a unção está presente na vida dele. E a unção é como se nos eleva de nível. José, o carcereiro conseguia ver em José algo que não estava na vida dos outros presos. Tinha uma diferença. Todo mundo preso, todo mundo bandido, todo mundo acusado. Tinha uma diferença na vida dele. Pois na nossa vida tem que ter uma diferença. Deus nos dá uma unção nessa noite, como está falando disso, unção para saltar muralhas, para pular muralhas, mas essa unção nós devemos desejar, amar e buscar ela de todo o nosso coração. Ela é visível. Precisa ser visível, já falei isso nessa semana agora, precisa ser visível a nossa diferença. A Bíblia diz lá, no livro de Malaquias, capítulo 4, os últimos versículos, outra vez, vereis a diferença entre o que serve e o que não serve a Deus. Outra vez vereis a diferença. Já tinham visto muitas diferenças, mas outra vez vereis a diferença entre o que serve e o que não serve a Deus. É preciso ser visível que Deus está contigo. Não basta você chegar para todo mundo, olha, Deus está comigo, viu? Ah, claro, não estou com medo, não, Deus está comigo. Eu preciso dizer, os outros vão ver que Deus é contigo. Amém? Pergunta nessa noite, as pessoas estão vendo que Deus é contigo? Consegue ser perceptível que Deus é contigo? Então não vê a noção, não abra a noção, priorize Deus, o seu reino, as suas coisas, abraça a noção, não solte a noção, mesmo que você esteja passando por momentos mais difíceis, não abra a noção. Amém? A unção na vida de José, certo? Estava visível, era presente. Há uma promessa da palavra de Deus que nós seremos cabeça e não cauda. Deuteronômio 28, José é colocado em níveis maiores, porque ele ama o Senhor, ele busca o Senhor, ele quer Deus, ele não pega porque quer Deus, ele não entrega o seu corpo, os seus desejos, os seus prazeres, a sua vontade, porque ele quer Deus, e como ele ama Deus, ele quer Deus, Deus abençoa, Deus honra. A bênção de prosperar não estava detida na vida dele. Versículo 24, versículo 23 diz isso. E nenhum cuidado tinha o carcereiro de todas as coisas que estavam nas mãos de José, porque o Senhor era com ele, e tudo que ele fazia, o Senhor prosperava. Tudo que ele fazia, o Senhor prosperava. Amém? Tudo que ele fazia, o Senhor prosperava. Era Deus que prosperava. Então, que das tuas mãos também, tudo que você fizer, o Senhor te prospera. Amém? Levanta a sua mão e diga assim: Deus, tudo que eu fizer, nesse ano de 2013, prospera, meu Deus. Eu te peço, em nome de Jesus, que a diferença entre a mão de Deus estava sobre ele. Então, tudo que ele fazia prosperar. Se ele inventasse fazer sorvete no inverno, vendia. Se ele fizesse bolotão no verão, vendia. Tudo prosperava. Tinha bênção, bênção na vida dele. Ele pegava uma empresa falida, levantava. Chegava e todo mundo plantava, não dava nada, ele plantava nada. O seu avô era assim, cavava poço, tinha água, os outros cavavam poço, ninguém conseguia água. A unção é uma unção presente sobre a herança familiar, amém? Há uma herança espiritual sobre a tua vida, amém? Que você receba e que Deus prospere o que você quiser. Então, José é um homem de referência nessa campanha que estamos fazendo, e assim como José, você também pode ser abençoado com o que quiser em 2013, mesmo não tendo nada. Deus pode te abençoar. Quem era José? Nada. Quem que ele tinha? Nada. Qual a influência dele na política? Nenhuma. Mas Deus prosperava ele em tudo. Quem anda com Deus, irmãos,
já tem o princípio da bênção, da prosperidade, vai ser visível. E a sua fidelidade ao Senhor faz com que o Senhor te abençoe. E tudo que você colocar nas mãos, o Senhor deseja abençoar de uma maneira gloriosa. Amém? José é um exemplo na prisão, porque ele saltou muralhas. Ele conseguiu. E por que ele saltou muralhas? Porque Deus quis ele saltar. Você não vai saltar muralhas sozinho, com os teus pés e com a tua força. Mas 2013 você vai saltar muitas muralhas, porque o Senhor vai fazer você assim saltar muralhas. É o Senhor que faz. A diferença na vida de uma pessoa é Deus que faz. Toda diferença é Deus que faz. Você é apenas um instrumento dele. Amém? Deus quer te abençoar? Amém. Sim. Deus deseja te abençoar? Sim. Amém. Mas para que você seja uma bênção. Amém? Amém. Quer ser uma bênção? Amém. Então deseje, acima de querer ser uma bênção, deseja ser um abençoador. Amém. Nós temos pessoas aqui no nosso meio que estão no nosso meio, porque alguns foram abençoadores. Amém? Vou citar aqui alguns nomes, deixa eu ver aqui, Marcelo. Entendi, Marcelo. Marcelo, você está aqui nessa igreja, servindo a Deus. A tua vida já deu um pouquinho do seu testemunho. Está na internet, teu testemunho, está lá no YouTube, certo? Quem te convidou para estar aqui? Quem te trouxe para a igreja, Marcelo? Marcos e Carlos, por favor, coloque-se de pé. Carlos, Marcos, fique sentado. Quem te trouxe para a igreja, Carlos? O Everton. Everton. Fique em pé, Everton. Quem te trouxe para a igreja, Everton? Marcos, fique em pé, Marcos. Onde é que está Marcos? Quem te trouxe, Marcos? Camila, fique em pé, Camila. Quem te trouxe, Camila? Mãe, cadê a mãe? Elka, onde é que está Elka? Elka, quem te trouxe? Hã? A tua irmã? Isso. E a Maria Nico? E a Maria Nico? Onde é que está a Maria Nico? Ali, serva de Deus. Tudo uma mulher trabalhando, irmãos. Trouxe um, trouxe outro, trouxe outro, trouxe outro. E assim vai. E assim, irmãos, vai se alastrando. Sabe que Deus quer usar a sua vida para você ser um abençoador? Está bem? Amém. Para que você seja um instrumento de Deus. Está bem? Amém. Graças a Deus. Michele, cadê Michele? A Michele, o Rui, está ali, Michele. Quem te trouxe, Michele? Pastor Luciano, bem? E quem é Pastor Luciano? Quem te trouxe, pastora Luciana? Tua mãe. Tua mãe, eu te trouxe, você é povo. Meu filho. Irmãos, Deus quer te abençoar em 2013. Para que você seja uma bênção. Se sente canal de bênção, deseja ser uma bênção. Hein? Deus fala uma palavra para Abraão e dá uma ordem para ele. Aceita uma? Se tu uma, se eu sou uma bênção, eu vou saltar a muralha. Amém? Se eu sou uma bênção, eu vou saltar a muralha. Amém? Irei saltar muitas muralhas. Amém? Tem aqui a Fabiana. Fabiana, por favor, fique em pé, Fabiana. Quem te trouxe, Fabiana? Débora, por favor, fique em pé, Débora. Quem te trouxe, Débora? Pastor Gabriel, fica em pé, Senhor de Deus. Está aqui, irmãos, amém? Um dos nossos pastores, amém? Vamos dar aplausos, Senhor Jesus, por esse trabalho. Se me apresentou Jesus. Amém? Conheci Jesus através de você. Dá um abraço bem gostoso de gratidão. Amém? Irmão, o Senhor encerra aqui.
dizendo algo que poderia já fez aqui umas comparações a respeito de Jesus e José. Um exemplo mais perfeito a respeito de Jesus. Jesus também foi vendido por causa dos seus irmãos, foi vendido e trocado por 20 moedas de prata. Mesmo valor. Jesus foi dado como um morto. Ele não estava morto. Ele estava muito bem. Podre de rir. E Jesus também. Com toda a sua riqueza e glória, ele está nos aguardando, nos esperando. Amém? E nós iremos ser encontrados. Nós iremos vê-lo. A Bíblia diz como ele é. E nos alegraremos muito. Amém? A única fartura vem com Jesus. E a única provisão. Aquele pouco depois, a nação inteira e outros povos não morreram por causa de José. E nós não morreremos, mas viveremos eternamente por causa de Jesus. Amém. Eu creio nisso do Senhor Jesus. Ainda que ele seja morto, ele morrerá. E nós não morreremos, mas triunfaremos, porque Jesus foi à frente. Amém? Preparado um lugar para nós. Amém? E assim como toda a família foi preparada no lugar que José preparou, Jesus também. E ele é o poder de Deus, que tira o pecado do mundo e que nos dá salvação e nos dá a vida eterna. Tudo tem em Jesus que nos faz saltar e mudar. E é o Senhor. Tudo é o Senhor na história. Tirou Deus da história, ele é um prisioneiro que morreria lá. Tirou Deus da tua vida, meu irmão, não resta mais nada. Nada mais serve. Né? Na roupa do corpo, quem sabe serve para ele vai vir e vai lá. Certo? Só. Tirou Deus da tua vida. Não é essa marinada de fogo. É Deus em nós. É Jesus em nós. E é isso que nós queremos. Amém? Vamos saltar atrás? Amém! Vamos estar em pé para orar a Deus.